O workshop em produção de moda e figurino acontecerá do dia 26 a 29 de julho, das 18 às 20 horas, em Caxias. O evento, que é promovido pelo Sesc Caxias, abordará temáticas como o processo criativo de figurinos artísticos e o universo da moda. Esse workshop, né, aqui no Sesc Caxias, ele faz parte, né, de ações do projeto De Ressalto Cultural. E aí, para esse mês de julho, a gente está trazendo uma novidade, né, que é um workshop sobre o processo, né, criativo de construção de figurinos artísticos. A gente vai ter duas convidadas, que é a Keliane Silva, que ela é design e moda, e vamos ter também a Babi Paula, né, que é a nossa modelo caxiense, né, do São Paulo Fashion Week. O evento é aberto ao público a partir de 16 anos e será realizado no auditório do Sesc Caxias, localizado na Praça Cândido Mendes, no centro. Então, todos vocês, né, que gostam de figurino, que gostam dessa produção cênica, né, de construir, né, esses figurinos, né, para espetáculos, a gente convida todos vocês para estarem presentes aqui nesse workshop. Ele vai acontecer do dia 26 ao dia 29 de julho, a partir das 18 horas até as 20 horas. Né? Lembrando que você também leva o seu certificado, né, desse curso. E é um curso totalmente gratuito e a partir de uma idade mínima de 16 anos, das 18 horas até as 20 horas. Então, você que é interessado pode se direcionar aqui ao Sesc, que a gente vai lhe orientar como está fazendo sua inscrição.